Apple. Y también de que explicas que no es aquí somos horas, no es entendidos aquí en Carbonos, aquí en Chat de Tiempo. Y también de Sempelia, os alunos aqui. Pergunta se eles entenderam. Hã? Pergunta se eles entenderam. Ah, completo. Ui. Tu passa. Vamos ver o que é. Papinha, tá muito barulho aqui na rua. Eu tô ouvindo. Os alunos aqui junto para fazer esse trabalho na minha tirada. Ação! Tem espaço pois só aí desde anos. Não consegue. Trabalha, né? Não consegue. Só Ander. Ander.